em uma toalha. Eles correram na minha mochila e viram que tinham assumido uma toalha. E todos me aplaudiram. Ele vai mesmo hoje. O afogado vai com a gente lá no tanque. E eu não sabia nadar. E eu tirava notas muito altas na sala de aula. E eles corriam de inveja de mim por causa disso. Eles eram doidos para me ver morrer naquele tal que ele tem. Essa é a verdade. Salomão já dizia, né? Que eis que eu levi debaixo do sol, todo homem destro em obras atrai contra si a inveja do seu próximo. Então, toda vez que a gente é bom em alguma coisa, seja por favor, tem alguém que nos inveja. E naquela sexta-feira, fui eu lá para o meu calvário. Todos, normalmente eu 15 garotos, aquele dia foram de 50, 60 para assistir a minha morte naquele dia. E quando chegou lá no tanque, e eu vejo mergulhando, aquela coisa profunda, eu pensei o seguinte: eu não sei nadar, mas como eu sou muito inteligente e só tiro notas altas, eu vou observar por eles nada como é que é o movimento das mãos, dos pés. Depois eu só fazer a mesma coisa e vai dar tudo certo. Olha só como eu fico com isso. E comecei a observar. Fiquei com medo sozinho no braço, como batiam os pés, como mergulhava. E quando eles já estavam pacientes comigo, eu levantei o fio da tábua da pedra de onde eles saltavam, e debaixo do olhar de todos eles fiz um mergulho horroroso. Fui alto para tudo, furado, caí de barriga na água. Tentei repetir os movimentos, nada funcionou. Se esperaram em mim lá ali dentro, e eles começaram a rir, tinha alguns que rolavam no chão de tanto rir, e eu comecei a afundar. Engolindo água, afundando, subi pela segunda vez, desesperado, me debatendo na água, com o olho desencalhado, e rindo, rindo a todo. Nessa segunda vez, antes de descer, eu observei um garoto que não era do nosso, da nossa turma, que tinha se retirado quando a gente chegou, ele estava tomando sol no momento, perto do tanque. E antes de descer, na segunda vez, eu vejo que ele vem correndo na direção do tanque, e eu afundo mais uma vez. E quando subi pela terceira vez, eu já percebi que estava todo mundo quieto, já assistindo realmente a minha morte. Eu já estava perdendo as forças, eu estava desfalecendo, não tinha como escapar. Mas eu senti algumas mãos empurrando nas minhas costas. E a sala foi me empurrando até que eu cheguei na borda do tanque e consegui sair do tanque. E foi uma cena terrível, que no primeiro momento ali eu fui logo para fora, e eles vinham, eles acompanhando para dormir. E um já tinha ido chamar a minha mãe aparece lá no cabo de vassoura, e foi um vexame total para mim aquele dia, porque além de sair da piscina, da retanha, naquele estado deplorável, ainda fui para casa debaixo do cabo de vassoura da minha mãe. Um dia para esquecer, e ainda bem que não existia em tudo naquela época. Obrigado, meu Deus. Mas veja, aquele moço que eu nunca vi, nunca soube o nome dele, ele foi ou não foi um anjo de Deus aquele dia? Não me conhecia, não tinha obrigação nenhuma de mergulhar naquele tanque e arriscar de Deus para me salvar. Eu nem ouvi, depois de sair do tanque, eu nunca agradeci, porque eu nem vi. Subi. Eu nunca soube quem foi aquele rapaz. Mas aqui me deu uma certeza que eu carrego até o dia de hoje, com 54 anos. E eu nunca esqueci aquele dia que eu vi. E eu sei que quando nós precisamos de Deus, ele não se materializa. Ele precisa fazer isso, ele já fez. Há 2.000 anos atrás, ele já precisa para que Jesus esteja com nós. Mas hoje, quando ele precisa me ajudar, quando ele precisa te ajudar, ele usa pessoas. E essas pessoas são como anjos que aparecem na nossa vida, que muitas vezes a gente nem conhece, não dá valor, não sabe o nome, mas são anjos. Que a gente às vezes até morre sem nunca ter percebido que aquele anjo estava sempre no nosso lado. E eu, hoje sentado aqui, ouvindo coral, ouvindo a mão que cantou aqui, ouvindo a orquestra,
Vocês não sabem como eu vejo anjos dentro desse lugar aqui. E talvez vocês que são membros dessa igreja, talvez o pastor Lindo, com tantas ocupações no dia a dia, vocês não percebam os anjos que Deus tem colocado aqui dentro dessa igreja. Quando eu cheguei, eu vi um coral cantando, sob a regência do Deus pedido, sem um piano, sem um órgão, e ele tinha com uma afinação perfeita. Meu Deus, quantas vezes eu vejo coral por aí, e o maestro olha para o órgão e espera lá, dá um sinal para ele começar a levantar todo mundo. Está lá o despedido, por exemplo, o coral sem um instrumento acompanhando. E tudo afinado. Aí agora eu vejo o João Mariano que vai e novamente.